Salve pessoal, tudo bem? Estamos aqui para mais um evento do Grande Desafio 120 questões em uma semana para o Senado Federal. Então, dentro das próximas 2 horas, estarei aqui trabalhando questões com vocês para preparar você, candidato, para esse concurso aí tão esperado que é o Senado Federal, não é isso? Então, deixa eu dar um salve para a galera que está aqui já acompanhando, né? Está aí a Elane Aparecida. O Eduardo Félix, um médico aí sempre na área. Elaine, Cadidja Pires, Silvia Souza, Miriam de Jesus, professor de Assis, Victor Rodrigues. Tamo junto, pessoal. Esquecendo aí de chegando, deixar o seu joinha aí, né, no vídeo. Belezinha? Então vamos lá. Desafio 120 questões. Aqui a minha apresentação, né? O pessoal já, a maioria da galera já me conhece, tá aqui a apresentação minha, meu Instagram, Josis Alves Prof. Legal? Vamos lá para a primeira questão. Primeira questão agora de 2020 da banca CESP. Diz assim, ó: por padrão, o WPA2 usa o algoritmo de criptografia Triple DES. Quase 50 pessoas assistindo, só tem 33 likes, né, pessoal? Poxa. Dá uma moral aí, vamos prestigiar o evento, né? Vamos dar um joinha aí, deixar o seu joinha aí, teu like. É importante. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva agora para não perder nenhum evento como este, gratuito, oferecido pelo GRAM. Então, pessoal, vamos ver as apostas da galera aí. O que que o pessoal tem apostado no que diz respeito a essa questão? Ao Médici se pronunciando, né? É isso aí, galera. Treino duro, jogo fácil. Tem que se pronunciar agora mesmo. Não tem que ter medo de errar, não, tá? Não precisa ter medo. Quem dá mais? Quem dá mais? Ninguém mais arrisca? Opa, olha aí, né? Galera tá chegando aí. Legal, legal. Tá ok, Daniel, tá ok. É justo. Victor Rodrigues, errado. O Eduardo Félix, errado. Emoté. É, deve ser francês, né? Errado. Gente, o algoritmo de criptografia utilizado da WPA2, o pessoal tá dando aí a opinião, né? Falando que é o RSA. É, pessoal, realmente está errado, né? Mas o algoritmo é o AES, como colocou aí o Eduardo Félix, tá? O AES, beleza? Então o erro da questão realmente está em afirmar que é o triplo DES, tá? Não é ele, é o AES. Legal? Por isso está errado. Vamos para a próxima. A senhora opção que indica o tipo de firewall caracterizado para identificar os protocolos dos pacotes, comparar os padrões da comunicação pretendida aos padrões de comunicação esperados, estabelecidos em tabelas de estado, autorizando que o tráfego somente ocorra em casos de convergência. Opa, então eu tô mandando bem, né? É francês mesmo?
Emoter. É francês? É, o pessoal já está respondendo. Olha aí. O que acontece, galera? A gente sabe que existem vários tipos de falho. Vários são os tipos de falho, né? E dentro desses tipos de falho, a gente tem os falhos tipo filtro de pacote, né? Então, o filtro de pacote é aquele que verifica, né, é inserido nele regras para verificar informações dos cabeçalhos da camada de transporte e camada de rede, fazendo com que esses pacotes, né, essas conexões possam entrar ou não, né? Ou seja, permitir, allow ou deny, né? A entrada ou negar. E quando a questão coloca assim para a gente, ó, identificar os protocolos de pacotes e comparar os padrões da comunicação pretendida. O que são os padrões da comunicação pretendida? É os padrões, né, que são utilizados por quem está querendo entrar naquela rede, né? E aí é comparado com o que a pessoa quer entrar, né, com aquela conexão quer, com os padrões de comunicação esperados, ou que são permitidos pela rede, né, dentro das suas regras de faro. Isso aí vai ser estabelecido em tabela de estado. Então, quando a gente fala de firewall filtro de pacote, a gente tem dois tipos, né? O firewall tipo é filtro de pacote. Ele subdivide em firewall stateless e stateful. O stateless também é referido como file de nome. Ou ainda, file baseado em estados, né? Estados da conexão. Então, esse cara. Perdão, né? Tô escrevendo besteira aqui. Calma aí. É o cansaço. Calma aí. O stateless é o estático. Né? Sem estado, né? Stateless, sem estado. O stateful é este, sim. É o dinâmico. Beleza? Dinâmico. Também referido como baseado em estados. Legal? Então, esses são os dois tipos de firewall, filtro de pacote, do tipo filtro de pacote. E como ele fez aqui referência à tabela de estado, a gente está falando de quem? Do stateful. Onde que a gente tem isso aí? Né? A gente tem o firewall que faz a inspeção baseado em estados, né? Tá aqui, ó, stateful, alternativa B de bola. Legal? Belezinha. Bom, 50 likes, 51 pessoas, só tá faltando o like do Daniel Souza, né? Do Daniel Santos, né? Daqui a pouco ele vai ver se vale a pena e dá o lá, deixa o like dele ou não, né? Tá certo. Vamos embora. Terceira questão. Antes de iniciar o teste de invasão, deve-se ter um contrato assinado entre as partes envolvidas, para definir o escopo da atividade, os tipos de testes a serem realizados, bem como a autorização para sua execução. E aí, certo ou errado? Olha aí, ó. Além de pronunciar corretamente o nome do nosso aluno, eu ainda descobri aí qual é a origem, né? Francês. Legal, bacana. Sei nada de francês não, tá? Mas dessa vez eu acertei, né? Belezinha, galera? Terceira questão, tá certa? Segundo o Métis Bruno, sim. O Eduardo Félix também, né? E aí, galera, o que vocês já acham? Certo ou errado?
Teste de invasão. Teste de invasão também é referido como pen teste, né? O pen teste, teste de invasão, teste de penetração, é aquele teste, galera, que envolve uma pessoa com conhecimentos. Ele quer morder Rio de Janeiro, ó, da minha terra, lá do Rio, hein? Beleza, beleza. Ele requer o quê? Um profissional que tenha conhecimentos, né? Conhecimentos em relação a redes de computadores, conhecimento em relação a aplicações web, não é isso? Para quê? Para que ele possa verificar. Para que ele possa verificar, gente, vou voltar aqui para mim, né? Para que ele possa verificar o quê? Se algum sistema ele tem alguma vulnerabilidade. Então, essa verificação de vulnerabilidade, tá, ela é feita, né, pelo pentest, ou uma pessoa contratada, tá? Você, a empresa, a organização contrata esse cara para ele realizar esse tipo de teste. E aí, o que que acontece? Ao realizar esse tipo de teste, antes de realizar esse tipo de teste, a pessoa recebe um contrato, né? Recebe um contrato, né, que ela firma com a pessoa, com o contratante, dizendo, por exemplo, qual é o escopo, qual é o que que ele vai ter que fazer, né, em relação a esse teste, qual é a área, né, quais são os sistemas, qual o tipo de teste ele vai fazer, né, se é um teste em relação à camada de aplicação, se ele vai fazer um teste verificando, se o teste vai ser do tipo black box, white box ou green box, né? Então, a depender do tipo de teste, ele vai ter conhecimentos plenos de como funciona, ou conhecimento nenhum de como funciona, né, os sistemas, etc. E o outro seria o intermediário, não é isso? Beleza. Tá? Diz também nesse contrato qual o horário que ele pode realizar esse teste, tá? Quais são os horários que ele pode realizar. Por que que tem que saber isso, gente? Porque quando ele diz isso no contrato, o pentest, né, esse profissional, ele não vai fazer isso. Por exemplo, se o cara diz assim, ó, eu quero que o teste seja feito de madrugada, à noite. Por quê? Porque testes de invasão, eles podem influenciar no funcionamento dos sistemas, né? Pode fazer até que o sistema pare de funcionar, dependendo da ferramenta que o cara está usando, e isso vai prejudicar o quê? A atividade laboral daquela organização. Por conta disso, é estipulado, né, determinado nesse contrato, o quê? Qual é o tempo, qual é o horário, qual é a janela que ele vai utilizar para fazer isso. Então, isso tudo tem que estar bonitinho ali, como se diz, né? Preto no branco. Legal? Preto no branco. Para que não ocorra problema algum em relação a essa atividade que ele vai exercer. Legal? Isso aí, para identificar vulnerabilidades. Perfeito. Legal, isso aí mesmo, né, gente? Então, a gente volta aqui para a questão e marca o quê? Marca o quê? Como disse o Eric Mundet, tá? Tá certinho. Tá? Deixa eu ver o que ele tá falando aqui. Gente, eu tô acompanhando vocês aqui no bate-papo, tá? No chat aqui. O Eric Mundet, ele diz assim, identificar vulnerabilidades. Ou internamente, sem contrato externo. Para isso, neste caso, já está no escopo de atividades, auditoria interna técnica, por exemplo. Um assessment de compliance. Isso mesmo, né? Então, galera, como o Eric falou, né? Você pode ter essa parte de verificação de testes, né, feita por uma própria equipe interna, né, num processo de auditoria interna. Tá legal? E aí, essa equipe interna, ela vai possivelmente ela vai ter acesso a várias informações. Vai fazer um teste de caixa branca, né? Possivelmente de caixa branca. Já o cara que está sendo contratado, geralmente faz o quê? Paga para ele fazer um teste de caixa preta, um black box. Porque aí vai simular realmente o quê? Um atacante. Porque o atacante, a princípio, ele não tem conhecimento nenhum sobre a sua rede, sobre seus sistemas, nada. Então, isso é um típico teste de caixa branca, né? É, exato. Opa, obrigado, Daniel. Daniel gostou das explicações e deu like. Valeu, Daniel. Então, um teste de caixa preta é o que simula, né, traz mais a realidade de um atacante externo. Então, quando você vai pagar um pen teste, assim, meu irmão, o teste você vai fazer black box, você não vai saber de nada. Tenta invadir, tenta achar uma vulnerabilidade aqui na minha empresa. Legal? Belezinha. Vamos para a quarta. Quarta questão diz assim, ó.
Acerca de ataques do dia zero, ataque day attacks, zero day attacks, perdão, julgue o item que se segue. Os exploits zero day atacam brechas que ainda são desconhecidas pelos fabricantes de software e pelos fornecedores de antivírus. Não existem nem assinaturas de antivírus para detectar tal exploit, nem atualizações disponíveis para reparar as brechas. E aí, gente? Como é que é isso, hein? Fala para mim. Então, enquanto vocês estão dando aí a dica, né? Vou passar aqui meu Instagram para a galera que acabou de chegar. Né? Meu Instagram é arroba Joses Alves Prof. Ah. Lá eu sempre estou colocando dicas, informo minha agenda de gravações, como essa daqui. Vez ou outra rola um sorteiozinho também bacana lá. Legal? Já rolou até sorteio de celular lá no meu Instagram, vocês têm ideia, né? Celular, zerinho na caixa. Rolou? Rolou, celular. Tá. Vambora? Tá. Então, gente, tá certinho. O que que é um exploit do dia zero, né? Zero day, galera, é aquela vulnerabilidade que acabou de ser descoberta, né? Um zero day é uma vulnerabilidade que acabou de ser descoberta naquele dia, né? Ou aí é tão recente que o fabricante ainda não descobriu, né? Ainda não teve ciência de que existe a tal da vulnerabilidade aqui referida como brecha, né? E ele não soube ainda e não teve como. O grande mestre Austin Almeida aí, ó. Evento bombando, como sempre, né, Austin? Os eventos aqui da TI, assim, sempre bomba. Não tem essa não. Não tem essa não, sempre tá bombando, né? Ele tá falando isso aí, mas o dele também bomba, tá? Mestre Austin Almeida mandando muito bem. Quando que é o seu evento, Austin? O seu aqui do Senado? Pra TI. Que dia que vai ser o teu? Não sei se ele tá acompanhando ainda. Eu sou Austin, professor de engenharia de software e banco de dados aqui do Gran. Cara, é muito fera. Legal? Muito fera mesmo. Então, galera, deixa eu contar aqui. Então, essa vulnerabilidade ainda não é conhecida pelo fabricante. O fabricante daquele software, ele não tomou ciência. Ou ainda, se ele tomou ciência, não teve tempo para que ele pudesse desenvolver o quê? Um patch, né? A gente chama de aquele software que vai remendar, que vai tampar aquela brecha de segurança. Então ele não tomou ciência, se tomou ciência, ainda não teve tempo de desenvolver uma solução, né, para tapar aquela brecha. E ainda, né, ele pode ter feito isso tudo, mas ele não teve tempo nem de distribuir e as pessoas aplicarem. Então é um ataque do zero day. É o que ainda não foi. É o que não foi disponibilizado ainda para que as pessoas que têm aqueles sistemas com aquelas brechas de segurança pudessem pegar esse software, né, essa atualização e aplicar nos seus sistemas, tá? Ó, o Washington tá falando que o dele foi ontem, galera. O dele foi ontem. Tem que seguir o professor Washington. Aí no Instagram também, que ele falou lá quando foi o evento dele. Washington, deixa aí qual é o seu Instagram, pra galera saber quando tiver os eventos aí de banco de dados, de engenharia de software, o pessoal saber. Deixa aí teu Instagram. Legal? Então, o que é um exploit, Jô? Exploit é um software que é desenvolvido, né, para explorar uma certa vulnerabilidade. Então, para que serve isso? Por exemplo, você, né, você quer fazer realizar um ataque, né? Você quer realizar um ataque, mas você não tem conhecimento sobre desenvolvimento, sobre tecnologia, né? Você quer fazer um ataque. Aí você faz o quê? Você pega um exploit, esse softwarezinho pronto, porque você sabe que determinado sistema, né, tem uma vulnerabilidade. Só que você não sabe desenvolver, né, uma ferramenta para isso. Você pega um exploit pronto que explore aquela vulnerabilidade específica. No caso, um zero day, né? Que aí não tem ainda nem o quê? Não tem ainda nem o quê? Não tem nem o. Como é que fala? Atualização. Então o cara vai usar o exploit e vai fazer sucesso. Legal? Vai fazer sucesso. Belezinha? Então, por conta disso, questãozinha certa. Vamos para a próxima? Vamos para a próxima. Vamos para a quinta questão. Legal, legal, né?
Abraço, excelente aula. Estou aqui me atualizando com esse grande mestre. Pô, obrigado, Austin. Você não precisa atualizar comigo, não. Você já sabe tudo. Sabe muito mais do que eu. Que isso? Segue esse cara aí, galera. O cara sabe muito. Vamos para a próxima questão também da Banca SESP, lá de 2020. Diz assim: para gerenciar riscos, deve-se considerar os contextos. Externo e interno da organização, salvo comportamento humano. E aí, certo ou errado, galera? O que a gente está vendo aqui, né? A gente está vendo aqui sobre gerenciamento de riscos, né? Coisa que a gente vê, por exemplo, lá a gente encontra na norma 27.005, né? Que é a norma dentro de segurança da informação, que trata sobre diretrizes para gestão de riscos em segurança da informação, né? Tranquilidade? E aí, gente, pode dar um palpite. Mestre José Alves, esta aula estará disponível na área do assinante? Sim, com certeza. Pode ter certeza disso. O Eric perguntou e já mandou a resposta, né? Olha aí. Então, vamos lá, gente. O que ele está falando? Ele está falando que quando você vai fazer gerência de risco, você deve considerar os contextos externos, a sua organização, o interno, mas não deve, né? Salvo comportamento humano. Errado, né? Isso também é um dos fatores a serem observados, né, dentro do gerência de risco. Como não? Como excluir o fator humano? Né? O fator humano é tão necessário para que os processos, os procedimentos, para que tudo funcione dentro da organização, você tem que considerar sim, né, com certeza. Tá? Então, isso aí tá de graça, né? Essa daqui. Por conta dessa parte aqui, ó, tá errado. Vamos para a sexta. O modelo de confiança zero estabelece que, depois de um usuário ser autenticado, devem-se fornecer a ele todos os acessos. E aí, gente? Certo ou errado isso aí? É o modelo, né, também é referido como Zero Trust Model. Zero Trust Model. Certo ou errado, galera? Legal, pessoal respondendo, muito bem. Esse modelo, ele é o famoso, né, o pessoal brinca, né, tolerância zero, né, ele não tolera que ninguém, né, ele não acredita em ninguém, né, que ninguém seja confiável. Como assim ninguém seja confiável? É exatamente isso, galera, nem quem está dentro da sua rede, quanto quem esteja fora da sua rede é confiável, mas nem o pessoal que está dentro, não. Porque neste modelo, a desconfiança é de que dentro da sua rede você possa ter possíveis o quê? Ataques, realização de ataques dentro da sua rede. Então, não se deve confiar em nada, nada. É confiança zero, legal? Então essa confiança zero de respeito a isso. E aí o que, que acontece? Quem seria o atacante dentro da sua rede? A gente chama eles de insiders, né? Insiders. Não é isso? O insider, galera, é o cara que está dentro da sua rede e ele pode efetuar, né, acontecer um ataque. Necessidade de saber, perfeito, boa. Boa, Eric Mundi. Boa. Need to know, né? Necessidade de saber. É necessidade de saber, tá? Então, o que acontece? Depois que o usuário é autenticado, deve-se fornecer a eles o quê? Somente o que ele tenha autorização. Aquilo que ele tem,
Como o Érico Fogueira, que ele tem a necessidade de saber. Nada além disso. É um modelo de restrição total, permitindo aos usuários a ter acesso sempre restrito, limitado. E o acesso dele só vai aumentar conforme a autorização. Tá? Então, devem se fornecer a ele todos os acessos. Está errado, né? Vamos para a sétima. A sétima está repetida, né, gente? Ó, tá? Não, não, a sétima é outra questão. Olha aí. Também sobre Zero Trust Model. Modelo de confiança zero. Um ambiente de confiança zero pressupõe que haja invasores dentro e fora da rede. Por isso, nenhum usuário ou máquina deve ser automaticamente confiável. E agora ficou fácil, né? Agora ficou fácil. Pessoal respondendo aí, né? Sempre pedindo a galera aí que acabou de chegar, não esquecer de deixar o seu like, né? Importante aqui pro evento, prestigiando o professor e o GRAM, né? Para a gente possa fazer outros eventos como este. Agora ficou fácil, né, galera? Difícil eu descobrir o fácil, agora tá fácil. É exatamente, né? A questão tá correta. Foi até que eu comentei na questão anterior. Tá certinho. Próxima questão. Essa próxima questão, gente, ela versa sobre essa lei aqui, ó. A 12.527 de 2011. Que bom, né? De vez em quando tem uma facinha, né? Para levantar moral, né? Né, Wellick? Tem uma zinha para levantar moral. Para ela não ficar totalmente triste. Então, essa questão diz assim, ó. O prazo. Opa, eu falei da lei, né? Alguém sabe que lei é essa, gente? Alguém sabe que lei é essa? Lei 12.527 de 2011? Hã? Alguém arrisca? Alguém arrisca? Ninguém? Nada, nada, nada? Opa, o Médici aí, ó. Médici tá de bobeira, não. Médici não perde uma live minha. Não perde uma live. Eu nunca me lembro de ter feito uma live no GAN que o Médici não apareceu. É esse cara aí, gente, Médici Bruno. Cara bom. Cara é fera. Sabe tudo, né? Cola com ele aí. É. Essa lei, gente, é a lei de acesso à informação, é a LAI, tá? Lei de acesso à informação. Josi, por que está no evento de TI? Olha aí, veja só. Pode olhar o comando da questão, né? Olha aí, de quem? Tecnologia da Informação, Ministério da Economia, Segurança da Informação e Proteção de Dados. Tá lá. Tá lá a questão, né? Então a LAI cai para o cargo de Tecnologia da Informação, para segurança. Cai, cai não, despenca. Só ela? Não, gente. Tá caindo também o quê? Alguém sabe? Tá caindo questão também sobre LGPD. A LGPD, galera, sabe do que se trata? Então, essa daqui é a LAI. Lei de Acesso à Informação. E quem é a LGPD? Benedita falou assim: boa tarde, mestre. Manda um alô pro pessoal da ilha de Guriri, no Espírito Santo. Salve, pessoal da ilha de Guriri aí no Espírito Santo. Grande abraço aí, tamo junto, né? Sucesso aí, Benedita Nascimento na caminhada. Tamo junto. Lei Geral de Proteção de Dados, LG. É PD, né? O Max, na hora aí de botar o P, botou o B, mas tá tranquilo. Corrige aí, Max. Já pagou, corrige aí. É isso mesmo, né, gente? É LGPD. O que acontece? Lá na LAI, voltando pra LAI, né? A LAI.
ela estipula prazos máximos de restrição de acesso às informações que são classificadas, sim. É, sim, com certeza. E a gente tem que saber que neste momento qual é o grau de restrição aplicado pela LAI para informações que tiveram esse nível de sigilo aqui, o chamado ultrassecreto. Porque ele está afirmando aqui que é de 25 anos, ultrassecreto. Verdade esse bilhete? E aí, pessoal, guardando só a galera da resposta aí pra gente continuar. Tem que participar, né? Participando aí. Então vamos lá, né, galera? Olha só. Reservado. Secreto, ultra secreto, né? São aí o Palmex respondeu aí, né? São o quê? Os graus, né? Os graus de restrição, né? Em relação à informação que é dado pela LAI. Reservado, gente, são quantos anos que a informação, uma vez classificada como reservada, restringe o acesso a quem somente tenha esse grau de acesso. E aí, reservado, reservado, pessoal. Segunda live, quantos anos? Manda aí, ó. Ah, dizer que tá certo, não. Quero saber dos prazos das três classificações aqui: reservado, secreto, ultra-secreto. Diz aí pra mim, vamos ver se vocês estão sabendo mesmo. O pessoal tem muito de chutar, né? Ah, tá certo, eu acertei. Tá errado, eu acertei. Mas por que que tá certo? O que que tá errado aí? Olha aí, ó. Olha o Eduardo Félix respondendo. É isso aí que vocês têm que fazer, tá, pessoal? Tem que fazer isso aí. Olha aí, ó. O Médici também. Reservado 5 anos. Beleza. Secreto. Quantos anos são? Secreto, secreto. Médici respondeu também. Vamos ver lá. O Eduardo fez 15 anos para informações secretas, 5 para reservadas. Ultra secreta 25. Perfeito, né? Secreto são 15 anos. Ultra secreto 25. Legal? O secretário está dizendo que é quanto aqui? 25. Então tá ok. Tá certo. Marca certo e vai pra galera. Nona questão. Parabéns aí quem acertou aí. Tamo junto. Na classificação da informação em determinado grau de sigilo, deve-se observar o interesse do órgão e utilizar o critério mais restritivo possível. E aí, galera, o que vocês acham? Tá certo isso aí? Não tá? Pode falar aí, manda ver. Tá certo isso? Analisa, hein? Questão do SESP. Bom, a gente tem gente dando a sua opinião aí, mas, bom, não é bem assim que a banda toca, né? Lógico que vai se observar o interesse do órgão, né? Vai se observar o interesse em relação, né, ao grau daquela. Em relação ao grau daquela informação, em relação ao impacto que ela pode fazer, né, etc. Tá?
E aí, a partir disso, a gente vai usar o critério mais adequado. Se você usar o mais restritivo, você vai dizer o quê? Opa, essas, todas as informações são o quê? Ultra-secreto. Mais restritivo é ultra-secreto. Não, você tem que colocar mais adequado, porque a informação pode ser classificada como reservada, secreta ou ultra-secreto. Legal? A Benedita perguntou assim: mestre, esse conteúdo serve também para a Polícia Federal? Olha só, Benedita, deixa eu falar para ela e para todo mundo que está assistindo. Sim, no que diz respeito aos cargos de agente escrivão, né? No concurso passado, eu não vi menção à LAI nem à LGPD. Mas é uma aposta. É uma aposta de que no próximo concurso vem isso aí também, para a Polícia Federal. Por quê? Tem tudo a ver, né? Tem tudo a ver com segurança, né, gente? O policial tem que entender, conhecer a lei sobre acesso à informação, sobre proteção de dados pessoais, da LGPD. Legal? Tranquilidade? Então vamos lá. Décima questão. Limitar o número máximo de tentativas de autenticação falhadas ou atrasar progressivamente essa operação. E registrar todas as falhas e alertar os administradores quando detectados ataques de teste exaustivo ou de força bruta são formas de prevenir a quebra de autenticação. Certo ou errado? Certo ou errado, pessoal? O que vocês acham? O que vocês me dizem? Antônio, acabei de responder a Benedita aí agora. Serve sim, tá, Antônio? Acabei de falar para a Benedita, serve sim. Caramba, gente, ó, 92 likes. Será que a gente chegou nos 100? Galera que chegou aí agora. A Verônica aí, ó. A Verônica chegou aí agora. Verônica, já deixou o seu like? Já deixou o teu joinha, Verônica? Faz isso aí para ajudar o teu amigo aqui, o mestre aqui, que tá precisando dessa moral. Leonício, Bruno Henrique, já deixaram like? Olha aí, ó, olha o pessoal que gosta, o pessoal que dá moral mesmo, né? A gente sabe quem é de verdade. Essa hora a gente sabe quem é de verdade. Então, pessoal, se atentem à descrição, ao comentário que está sendo dizendo, está falando aqui na questão. Se você ler a questão, né, mesmo que você não tenha conhecimento, não tivesse estudado sobre isso lá no meu curso de segurança, você responderia essa questão facilmente. Sim, responderia sim. Vamos lá? Olha aí, ó. Vamos ver aqui, ó. A questão fala assim, ó. Só um instantinho aqui. Pessoal, eu sei quem é de verdade, né? Aí, ó, 101 likes. Valeu, gente. Obrigado. A galera tá chegando aí, deixando o seu like. Valeu mesmo. Tamo junto. Então, ó. Limitar o número máximo de tentativas de autenticação falhadas. Quem nunca viu isso, né? Você tenta entrar num sistema. Você erra a senha uma vez, erra a senha duas, erra a senha três. Pronto. Sistema bloqueou. Né? Às vezes até cinco vezes. Aí vai bloqueio. Então ele está o quê? Limitando o número máximo de tentativas. Por quê? Né? Pode ser que não seja você realmente o usuário daquela conta que está tentando fazer aquela tentativa de autenticação. Né? Pode ser um atacante. Legal? Atrasar progressivamente essa operação. Você errou, né? Duas vezes, três vezes a senha, ao invés de bloquear, né? Limitar, ele vai falar assim: ó, agora você só vai poder fazer novamente, né? Tentar novamente daqui a 10 minutos. Só depois de 10 minutos você consegue novamente, você poderá novamente fazer
outra tentativa. Também já viram isso, né? Registrar todas as falhas e alertar os administradores quando detectados o quê? Ataque de teste exaustivo. Um ataque de teste exaustivo é aquele que vai fazer, né? Por tentativa e erro, né? Até acertar o quê? A realização de uma autenticação. Ou ainda, né? Utilização de ferramentas para força bruta. Assim, né? Nós teremos formas de prevenir a quebra da autenticação, né? Implementando tudo isso aqui. Questão certa, né? Vamos para a 11ª, que diz assim, ó. Fingerprint é a fase do footprint que tem por objetivo a identificação do endereço IP do host alvo, não é isso? Verdade, né? Verdade esse bilhete? Vamos olhar. Tá certo ou tá errado isso aí, galera? Eu acho que já coloquei essa dica lá no meu Instagram, né? Eu acho que já deixei lá no Instagram essa minha dica. Né? Galera que chegou aí agora, né? Que não me segue ainda, segue lá. Deixar de pegar essas dicas aí que eu coloco lá. Bobeira, né? Pode ser um divisor de águas, fazer a diferença aí na prova, tá? Galera, como um atacante, né? Quando um atacante vai fazer o seu ataque, né, o que ele faz? Ele chega e bum, bum, vai invadindo, mandando, né, pé na porta? Não, né? O atacante faz? Ele faz, segue todas umas, toda uma, um planejamento. Ele faz um planejamento de ataque. Ele segue etapas, né, que a gente chama de taxonomia do ataque. Ele segue etapas. Né? Para que ele finalmente faça, realize o ataque de forma efetiva, consiga lograr êxito. Olha aí que show, cara. Olha o que a Benedita falou aí, gente. Olha que barato. Ela falou assim, ó. Olha aí. Ela diz assim, ó. Já liguei para os amigos para falar, né? Deixa eu ver aqui. Deixa eu deixar aqui na questão. Para falar desta aula. A aula boa é igual um copo de água bem gelada neste dia tão quente. Não dá para dispensar. Aqui em Guriri está 42 graus. Eita, nós, né? Show de bola. Show de bola. Valeu, obrigado, hein? Obrigado, ô Benedita, pelo. Por esse comentário aí, muito bacana mesmo. Gostei. Gostei mesmo. Então, gente, footprint seria o quê? Aquela fase dentro do planejamento do ataque, onde vai se descobrir o quê? Vai se buscar o quê? Pegadas. Vai se descobrir, né? Informações. Informações sobre quem, né, galera? Sobre o alvo. Tá? Então essa fase do footprint é onde se busca informações sobre o alvo. Ora, Jorge, como é que seria feito, né? Como é que se faz isso? Existem várias técnicas, né, galera? Existe a técnica do trashing, né? Que o cara vai lá no lixo, fica fuçando o lixo da empresa para pegar informações que a empresa possa ter descartado de forma incorreta, né? De forma não apropriada, né? Informações. Às vezes, informações sigilosas que não seguiram o trâmite, não seguiram a forma correta de descarte. Eles podem utilizar também ferramentas para verificação, para se descobrir, né? Para se descobrir o quê? Quais são os serviços que estão rodando na rede, né? Rodar um scanner de porta. Pode fazer um fingerprint. O que é o fingerprint, galera? Alguém sabe? O que é o fingerprint? Alguém fala para mim que é um fingerprint, né? Que é o fingerprint? Pessoal de Marabá, no Pará, assistindo aqui a aula também, né? Show de bola, show de bola. Então, galera, o fingerprint. Ao contrário do que afirma a questão,
não serve para identificar o endereço IP do host, não. Fingerprint, ele serve para quê? Ele serve para identificar o sistema operacional dos hosts. Olha, Jô, para que serve isso? Pô, gente, imagine que dentro da empresa lá, o cara descobre que tem um sistema operacional Windows Server, né, um 2012. Windows Server 2012, cheio de brechas de segurança, né? O cara tá lá, eita, cara, tem tanta brecha de segurança pro Windows Server 2012. Ou o cara descobre lá, né, que o cara tá usando, de repente, um Linux, né? A distribuição Linux também, que tá, porra, defasado. Isso aí vai ser um prato cheio pro cara. Porque a partir do momento que você descobre o que que a organização tem de serviços funcionando, sistemas operacionais, o cara pode fazer o quê? Ele pode pegar um exploit. O exploit para o quê? O exploit para ele poder explorar aquela vulnerabilidade conhecida. Então, lógico, o fingerprint ele faz parte da fase do footprint, lá no início, de buscar informações, sim. Só que, o contrário do que diz a questão aqui, não serve para identificar o endereço IP do host. E sim, identificar o quê? Qual é o SO do host, né? Qual é o sistema operacional do host. Beleza? Bom, por conta disso, errado. 12ª questão. O honeypot é uma técnica pela qual um atacante utiliza um equipamento conectado à rede de computadores para tirar de operação um serviço, um computador ou toda uma rede conectada à internet. E aí, galera? Certo ou errado? Certo ou errado? Bom, como já teve a galera aí se pronunciando, né? Certo, tá errado isso, né, galera? O honeypot, ele é o quê? Na tradução, né? Pote de mel é um equipamento que é utilizado para atrair, né? Para atrair um atacante, né? Na verdade, para afastar o atacante dos servidores críticos da empresa e fazer com que ele se volte para o honeypot. Porque o honeypot, ele simula um sistema real. Ele simula. Ele não é um servidor de produção, né? Que está entregando algum serviço de verdade. Ele está simulando isso. E ele está cheio de brecha de segurança, propositalmente. Para quê? Para que o atacante vá nele. O atacante está buscando o quê? Brecha de segurança, vulnerabilidade. Já que ele está buscando vulnerabilidade, ele vai no honeypot, tá folinho, tá facinho, tá molinho. Então o honeypot vai servir para isso, para que o atacante vá para lá. E aí, lógico, né? O honeypot vai fornecer informações importantes em relação àquele ataque, né? Saber informações que vão passar, ser passadas para o vão ser passadas para o os administradores da rede. Para que eles possam ganhar, né, conhecimento, expertise em relação a esse tipo de ataque. E, logicamente, fortalecer os outros servidores. Legal? Então, aqui, essa técnica está sendo descrita aqui é o quê? Está falando de negação de serviço. Um ataque de negação de serviço. O honeypot não serve para ataque de negação de serviço. É porque o objetivo é esse que eu acabei de expor. Legal? Belezinha? Galera, então, a gente vai dar uma pequena pausa, tá? 14h55. Fazer uma pausa aí rapidinho de. Deixa eu mostrar aqui pro pessoal. Pausazinho de 5 minutos. Tá bom, galera? 5 minutinhos. Vamos fazer 10. 14h58. Quando for 15 horas e 5 minutos, a gente retoma. Beleza? 15 horas e 5 minutos no relógio aí, horário de Brasília, tá? Porque o meu já avançou aqui, já passou. Legalzinho? E a gente vai continuar bacaninha nesse evento. Para, gente, tem uma porrada de questão ainda para a gente trabalhar, tá? Tem mais essa quantidade aqui. Até daqui a pouco.
Vê aí, galera, agora se tá sem áudio. Vê aí, continua sem áudio? Deixa eu ver aqui o negócio aqui, deu um problema. Vamos ver aqui agora. Ó, ficou vermelho, eu tive que mexer aqui. Pronto. Agora que o cara vai me dar dislike mesmo, cara. Se ele pudesse dar dois dislike, ele daria, né? Voltou, voltou, né? Ainda tava falando isso do camarada que tá de mal com a vida aí, o haterzinho que me deu dislike. Não queria que fizesse intervalo, não, ele, ó. É, quer ficar direto. Tinha que ficar direto na aula aí, ó. 0800, mas tinha que ficar direto. É? Ele fez assim. Ah, meu filho. Vambora, vambora. Tá de... Obrigado pra galera que tá prestigiando, pessoal que tá dando like. Vocês é que são de verdade. Vocês são de verdade. Legal? Vocês são de verdade. E é para vocês que eu faço esse evento, né? Para vocês que são de verdade. Então vamos lá, vamos voltar aqui, ó. Questão 13. Em criptografia, denomina-se integridade a propriedade que garante que apenas o destinatário seja capaz de extrair o conteúdo da mensagem criptografada. É isso aí, obrigado, tamo junto. É isso aí, gente. Tamo junto, tamo junto, tamo junto. Quem mais? Quem dá mais? Ninguém mais? Então vambora. Então vambora, né? Já deu um tempo aí pra galera responder. Denomina-se integridade, propriedade que garante que apenas o destinatário seja capaz de ter o conteúdo? Não, né? Confidencialidade. Confidencialidade. Simples assim, né? Fácil, questãozinha fácil. Tem que ter também, né, gente? Nem só de questões difíceis vive vive o concurseiro, né? Vamos para a 14ª. O objetivo da criptografia é transformar informações de forma que se tornem incompreensíveis para as pessoas não autorizadas, garantindo-se, assim, a confidencialidade das informações. Legal? E aí, gente? Certo ou errado? Essa tá fácil também, hein? Essa também tá fácil. Essa também está fácil, hein? Essa também está fácil. O pessoal tá com medo. Olha a galera se manifestando. Show! Show de bola. É isso aí. É isso aí. Show de bola. Exatamente isso, né, gente? Exatamente isso. Transformar informações de forma que se torne incompreensíveis, ininteligíveis, né? Também essa referência, né? Ininteligíveis para as pessoas que não são autorizadas, porque as pessoas autorizadas, elas vão ter o quê? Elas vão ter acesso
a chave, né? Acesso à chave. A chave criptográfica que foi utilizada para cifrar. Então, assim, ela vai poder verificar novamente essas informações de forma clara. Não é isso? Simples assim. Fácil. Fácil, fácil. Pessoal, marcou todo mundo certo? Já? Show de bola. 15ª. A segurança de um sistema criptográfico simétrico deve estar na chave e no tamanho dessa chave, e não nos detalhes do algoritmo. Não é isso? O que vocês acham, hein? Essa daí, certo ou errado? O algoritmo é público, a chave. Galera, é o seguinte, do que a questão abordou aqui? Alguém faz ideia? Né? Isso aqui é o chamado princípio de. Alguém sabe? Como é o nome do princípio que se chama? É um dos princípios de quem? É, essa daí tem que saber, hein? Tá no curso. Olha aí, valeu, Médici. É o Médici salvando aí, galera. É o princípio de Kerckhoffs, né? Ou que a galera brinca falando que é o princípio de Kerr Café. Kerr Café é o Kerckhoffs. Esse cara, ele trouxe vários princípios que utilizados, inclusive na criptografia, né? Na parte da criptologia. E o mais famoso deles é exatamente este. Né? Que a segurança de um sistema criptográfico ele deve residir onde? Na chave e não nos detalhes do algoritmo, porque o algoritmo ele deve ser público. Legal? O algoritmo deve ser público. Certinho, né? Ana Paula Pagani, não sei essa nem para chutar. Ô, Ana Paula, como assim? Eu acho que a Ana Paula nunca assistiu uma aula minha no Gram. Nunca, né, Ana Paula? Pode dizer para a galera assim: professor, eu nunca assisti a sua aula, eu nunca assisti às aulas do seu curso de segurança da informação. Por isso que eu não sei nem chutar. Porque se você tivesse assistido, você não iria nem chutar, você ia marcar na bucha, igual o Médici aí, ó. Médici mandou, né? O Eduardo Félix mandou, porque. Tem que marcar o quê? Marcar sabendo, né? E comigo, galera. Hashtag marca sabendo. Não é isso? Marca sabendo. Não tem essa de chutar, não. Estudou. Estudou com o Moá. Acerta a questão sabendo. Vamos para a 16ª. Para cifrar dados, sistemas criptográficos assimétricos são mais rápidos que sistemas simétricos. Olha aí, Ana Paula. Então deixa eu te fazer um convite nesse momento para Ana Paula, que ela nunca assistiu aula comigo, nunca não teve acesso aos meus cursos. Ana Paula, primeira coisa, me segue lá no Instagram. Quer orientação de qual material estudar, qual meu curso estudar para sua área específica, né? Tá estudando para quê? Para o Senado? Tem curso para o Senado lá, meu. Tá estudando para área fiscal, controle? Tem curso de TI para área fiscal comigo. Tá estudando para carreira policial? Tem comigo também. Legal? Então, dá um toque lá. Dá um toque lá. Vai no direct lá. Manda assim. Ô, professor. Vai, eu falo com todo mundo, gente. Galera, tem gente que não leva fé, não. Fazer conversa fiada. Não é assim. Fala com a galera. A galera tem dúvida e tal. Eu vou lá e. Né?
Hoje até agora deve ter um monte de pergunta lá, o pessoal comigo, porque de manhã eu tava trabalhando, emendei aqui, né? Gente, eu nem almocei. Nem almocei, emendei. Vou ficar com vocês aqui até 4, sem almoço. Entendeu? Por isso que eu ainda, de repente, se você mandou uma pergunta para mim, uma coisa lá, hoje eu não pude dar uma olhada direito para disso. Porque eu tô trabalhando. Mas, assim que eu tiver um tempinho, eu dou uma olhadinha e respondo. Legal? Ela, Paula, aproveita também que você acabou de chegar e já deixa o teu like aí, pô. Dá uma moral pro mestre aqui, por favor. Galera que chegou aí, deixa o seu like. Ele é muito importante. Galera, se liga, né? Essa daqui, essa tá facinha demais. Essa tá facinha demais. Alguém tem dúvida? Obrigado, Ana Paula. Obrigado. Legal. Obrigado, pessoal, também que está dando um like aí, já dando o seu joinha. Obrigado. Valeu mesmo. Gente, guardem isso. Os sistemas criptográficos assimétricos, eles são mais rápidos. Negativo. Os mais rápidos são os simétricos. Os simétricos são mais rápidos. É o contrário, né? A criptografia assimétrica de chave pública, ela tem um processo mais demorado. Né, o desempenho dela é menor em relação aos simétricos. Tá legal? Simplesmente isso. Errado. Show de bola. É, eu também estou assistindo pela primeira vez e vou estudar para a Polícia Civil. A Vanessa Ribeiro falou. Tem curso meu lá, galera. Ó, informática para concursos, lá no GRAM. Tá? O link está na minha bio do Instagram. Informática para concursos, professor Jorge Alves. Se você tem assinatura ilimitada, show. Tá? Estudar para concurso, para Polícia Civil do DF, tá lá. Outra Polícia Civil, tá lá. Beleza? Tamo junto, misturado. 17ª questão. A chave pública é uma chave de criptografia ou de criptografia conhecida apenas pelas partes que trocam mensagens secretas. Certo ou errado, gente? Questão de número 17, certo ou errado? Eduardo respondendo, Eduardo Félix, né? O cara tá de bobeira, não. Cara tá de bobeira, não. Né? Então, gente, ó. Chave pública. Chave pública é o quê? É criptografia de chave assimétrica. Não é isso? O registro de chave assimétrica tem o quê? Um par de chaves. Uma chave dita privada e uma chave dita pública. Não é isso? Privada, pública. Legal? Se você tem, né? Seria, tem como afirma aqui, uma chave
que é conhecida apenas pelas partes que trocam mensagens secretas, estaria falando de quê? De chave privada. Porque no conceito de chave pública, de criptografia assimétrica, essa chave aqui, ó, essa chave aqui, ela é o quê? Pública. Ela é de conhecimento de quem? De todos. É, de todos. Já que é de conhecimento de todos, né? Então ela não é conhecida apenas pelas partes que trocam as mensagens. Legal? Conta disso. Questão errada. Olha aí, olha o que a Benedita está falando, gente. Olha aí, o pessoal não leva fé, né? O pessoal não leva fé. Olha o que a Benedita falou. Hoje pela manhã, eu estava estudando a sua aula, né, de protocolos da camada de aplicação. O famoso DNS, né, ficou fácil, fácil. Obrigado. Obrigado. Fico feliz em saber que eu estou ajudando. Muito feliz mesmo em saber que eu estou ajudando. Tá, gente? Valeu, Benedita. Continua na luta aí. Conte comigo. Vamos lá. 18ª questão. A criptografia simétrica possui algumas características específicas em relação ao modo de operação. A gente sabe, né, que a criptografia ela tem várias formas de se classificar em relação à quantidade de chaves, né? Vai ter uma chave, é simétrica. Vai ter duas chaves, é assimétrica. Tá? É, em relação ao modo de operação, a gente vai ver que a criptografia ela pode ter vários modos de operação. E aí, na descrição dessa questão, ele fala justamente sobre o quê? Fala justamente sobre um modo específico de operação. Um modo específico. Vamos ver qual é? Ao se aplicar cada bloco de texto simples, uma função XOR, né? Ou exclusivo, junto com um bloco cifrado anterior, antes de o texto ser criptografado, o modo de operação é do tipo ou exclusivo, né? Então, o que acontece? Cada bloco de texto simples, que é um bloco de texto, tá? Aplica-se uma função XOR junto com o bloco cifrado anterior. Então, ó, esse cara aqui, ele vai receber uma chave, né? E um vetor de inicialização. Um vetor de inicialização. Então, vai ter uma chave e um vetor de inicialização que vai ser aplicado aqui nesse bloco. Né? Aí, para encriptar o próximo bloco, o que vai acontecer? O que vai acontecer aqui? Né? Vai se pegar e, ao colocar nessa função de criptação no próximo bloco, uma função de OU exclusivo, né? Que é aquela bolinha com uma cruz, né? Isso é um OU exclusivo. Vai ser feito junto com o bloco cifrado anterior. Então, antes do bloco cifrado anterior ser utilizado no próximo, né, bloco, vai se aplicar uma operação de OU exclusivo. E aí, assim, dessa forma, um bloco vai estar sempre sendo diferente do outro, porque tem o quê? Essa parte de executar um OU exclusivo em cima do bloco anterior para aplicar a encriptação no bloco seguinte. Né? Legal? Quem é que faz isso, gente? Quem faz? Qual o nome desse modo de operação? OFB, CBC, AES, CFB ou SCB? Galera respondendo aí. Ah, galera respondendo fácil. Isso mesmo, né, galera? É o CBC. Legal? CBC. Próximo. Apesar de ser um algoritmo criptográfico assimétrico voltado para a chave pública, o RSA é considerado frágil sob o ponto de vista de troca de chaves em redes públicas, devido ao fato de não suportar cifra de bloco. E aí, gente? Certo ou errado? O que vocês acham?
Então. Ei, galera! Guardando aí vocês se pronunciarem, né? Entrou um bobão aí, né? Um botezinho aí, o cara trouxa aí pra ficar sacaneando o chat, né? Ô, meu pai! Ai, ai! Meu pai, deixa eu cortar isso aqui. Silenciar o usuário. Show. Otário, foi pro saco. Silenciei o cara. Ai, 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 ai. Sai daí, bobão. Então, vamos lá, gente. Vamos lá. O que vocês acham? Opa, voltar aqui, né, pra questão. Olha o Médici aí já falando, Médici Bruno. Médici não é bobo não, tá? Cola com esse cara aí, que o cara é esperto. O cara tá de bobeira não. Apesar de ser um algoritmo criptográfico assimétrico, ou seja, voltar para a chave pública, o RSA, RSA é isso aqui mesmo, gente? Certinho, né? Ok. É assimétrico, sim. Ele é considerado frágil sob o ponto de vista de troca de chaves em redes públicas? Negativo. Ele é utilizado para isso, né? Para troca de chaves, tá? E outra, ele suporta cifra de bloco, tá? Erros. Erros e mais erros, não é isso? Olha aí, ó, Benedito falou assim, ó, já terminou o meu curso de redes para a Polícia Federal. Seu curso de banco de dados para PR está sendo gravado para a Polícia Federal, que acho que quis dizer, né? Sim, vou começar a gravar, tá? Vou gravar agora banco de dados e API, tá? Application Programming Interface. Beleza? Beleza, Benedito? Tamo junto. E Python também. Vou gravar tudo isso aí também agora, tá? Vou começar as gravações na próxima semana. Diz assim a questão, ó. Diffie-Hellman e RSA são exemplos de quê? De algoritmo de chave simétrica, a qual utiliza uma chave simples tanto para criptografar quanto para decriptografar. E aí, gente, certo ou errado isso aí? Fala para mim. Galera, esses dois caras aqui são algoritmos de criptografia de chave pública ou assimétrica, né? Legal? Por isso tá errado. É isso aí mesmo. Isso aqui tem que estar na veia mesmo. Vamos pro próximo. O uso de criptografia assimétrica com o algoritmo AES permite a troca segura de informações e chaves criptográficas em ambientes de tráfego de dados inseguros, tal como a internet. Então, quer dizer o seguinte, você utilizando o AES, né? O algoritmo AES, que é o algoritmo criptográfico simétrico, que criptografa em bloco, você vai possibilitar a troca segura de informações e chaves criptográficas em ambientes de tráfego de dados inseguros, como é a internet. Fala aí, galera, tô com vocês, hein? Tô com vocês.
O que você está respondendo? 21 errado, 21 errado. Errado, gente. O AES é o algoritmo de criptografia simétrico. Quem criptografa em bloco, você não consegue, a partir desse cara, fazer troca segura de informações e chaves criptográficas. Você faz isso com algoritmos de criptografia assimétrico, né? Como a gente citou aqui, o RSA, tá? O Diffie-Hellman, não é isso? Ah, o que está errado. 22. Determinada forma de criptografia, conhecida como criptografia de chave pública, transforma o texto claro em texto cifrado, usando uma chave e um algoritmo, que pode ser usada tanto para confidencialidade quanto para autenticação. E essas são características da o quê? E aí, galera, qual é a alternativa correta? Tá, né? Eu acho que já deu para a galera responder. Isso aqui que ele está sendo falado, essas características que estão sendo apresentadas aqui, gente, é de quem? Né? De um algoritmo DS de criptografia simétrica, assimétrica, criptografia que eu utilizo o algoritmo AES ou de uma criptografia que utiliza a cifra de César? Hein? Lógico, né? Essa informação aqui está falando de criptografia o quê? Ó. Chave pública, olha isso, hein? Criptografia de descendo na caneta. De chave pública, transforma um texto claro, um texto claro em texto cifrado, usa uma chave, um algoritmo, pode ser usado tanto para confidencialidade quanto autenticação. Depende da ordem, né, gente? Depende da ordem que você utiliza as chaves. Criptografia assimétrica. 23. Capacidade de encriptar, decriptar e realizar troca de chaves é uma característica do algoritmo RSA. E aí, certo ou errado, galera? Fala pra mim aí. É verdade esse bilhete? O que vocês acham? Aguarda aqui, pode falar aí, sem medo de ser feliz. Aí sim, aí dei valor. Aí dei valor. Beleza, né, gente? Certinho. Tá falando do RSA, né, galera? RSA você encripta, você decripta, ainda utiliza ele para fazer troca de chaves em um ambiente inseguro, né? Realizar troca de chaves em ambiente inseguro. Qual é o ambiente? Que chaves essas que são trocadas? Que você consegue fazer troca de chaves em ambiente inseguro? As chaves trocadas são chaves simétricas. Não é isso? Chaves simétricas. Legal? Então, ó, ele faz isso em um ambiente inseguro, que é quem? A internet. Legal? Belezinha? Show de bola. Vamos para a 24ª questão.
né? Tamo junto. 24ª questão. Considerando os criptossistemas de chave pública, julgue o item a seguir. O algoritmo DH, né? Diffie-Hellman, efetua a troca de chaves e não suporta assinatura digital. E aí, galera, certo ou errado? Aí, é mais um que não tá sabendo de nada, tá frustrado porque não tá sabendo de nada e deu um dislike. Dois dislikes. Duas pessoas frustradas, que falam assim: eu não consigo entender nada, eu sou muito limitado. Aí vai dar um dislike, né? Fazer o quê, né? Existem pessoas assim, né? Fazer o quê? Mas você, galera, você que é de verdade, isso aí é hater, você que é de verdade. Já deixou o seu like, deixou o seu joinha? Deixa o seu joinha aí, só para fortalecer, mostrar pra galera aí que vocês estão curtindo. Legal? Belezinha? Tamo junto? Ó, o cara não é o que eu falei, não. Já desfez o dislike que ele colocou. Colocou de novo. Ah, que bobão, né? Muito bobão. Ai, gente. Ó, mais um. Mais um bobão. Ai, ai. Não sabe de nada, tá aqui de bobeira. É aquele cara que tava aqui de hater, jogando chatbot. Não está estudando para concurso, nada, mas aparece aí. Para mim, importante é quem é de verdade, quem está estudando. Quem depois vai falar lá na minha rede social, assim, Josi, passei no concurso. É isso, vitoriosos. Eu quero saber dos vitoriosos. De quem é derrotado, eu não quero saber, não. Beleza, gente? E aí? O que que acontece? Ó, esse é o carro do bombeiro, tá? É o bombeiro que está passando. Esse é carro do bombeiro, não é polícia, não. Boa pertinho aqui do batalhão, né? Do quartel de bombeiros. Às vezes acontece. Não, Zen digital. Não é isso, Médici? Olha aí, ó. Atacando, mas não muda em nada a minha vida. Esses dislikes, não muda em nada. Ai, ai. Obrigado, gente. Tamo junto. Vendo quem é de verdade. Quem é de verdade. Ai, ai, ai. Eu me divirto com essa galera. Eu me divirto com essa galera, é demais. Ai, ai, ai. Ele é um Britney, é? É verdade. Vamos que vamos. E aí, gente? Essa tá. Aí, Benedita. Médici. Eduardo, essa questão tá certinha, ó, certinha, gente. O Diffie-Hellman, ele efetuou troca de chaves. Que troca de chaves é essa, Jorge? É aquela que eu falei para vocês, né? Você tem aqui, ó, computador, um outro, né? Dois caras, eles estão distantes um dos outros, né? Eles só podem realizar comunicação através de um canal, de um meio seguro que é quem? Internet, né? Então aqui é a internet. Para que eles possam trocar chaves, e de que chaves eu estou falando, gente? Eu estou falando das chaves criptográficas simétricas, que também são referidas como chaves, criptografia de chave compartilhada, não é isso, gente? É a compartilhada. A criptografia de chave compartilhada, tá? Criptografia de chave compartilhada, simétrica, é aquela que você, ao encriptar algo de um lado, né, aqui em A, e você enviando esse dado criptografado aqui para B, você precisa enviar a chave junto, porque é a mesma chave. Então o que que vai acontecer? A chave é compartilhada. Como você vai compartilhar, se for enviar pela internet, esse meio tão inseguro, você corre o risco de quê? Essa chave ser capturada, né? Então, o que você vai fazer? Você vai utilizar um algoritmo desse de criptografia assimétrica, como o Diffie-Hellman, para criar uma seção criptográfica, tá? Entre origem e destino, tá? E aqui dentro dessa seção criptográfica, realizar o quê? O envio da chave, a troca de chaves entre esses dois sistemas, né? E aí, por conta disso, você consegue, tá? Você consegue a transferência de chaves simétricas através de um meio seguro que é a internet, de forma segura. Jorge, não suporta assinatura digital? Não, gente. O Diffie-Hellman, ele não suporta assinatura digital. Ele não é utilizado, ele não pode ser utilizado para assinatura digital. Legal?
Isso aqui é uma verdade, tá? Não vai naquela historinha de que a banca, ah, não, isso é peguinha da banca, tal. Não, é verdade. Verdade isso mesmo. Obrigado pra galera que é de verdade, que deixou o like, né? Quem é de mentira, deixou o dislike aí. Não tem problema. Mas quem é de verdade, valeu, gente. Galera, encerro aqui, né? Encerro aqui esse evento. Espero que vocês tenham gostado. Quero ver aqui agora essa galera, quem é de verdade. Quem gostou do evento mesmo, vai se manifestar aqui, né? Galera de verdade. Quem é de verdade, a gente sabe, tá? E eu vou deixando aqui, enquanto isso, também aqui, o meu Instagram, tá? Instagram. Isso aqui é só para quem vai me seguir lá é o pessoal que é. Pessoal que é vitorioso, pessoal de verdade, pessoal que tá correndo atrás, né? Não é a galera aí que tá só pra o haterzinho, não, os haterzinhos aí que não vão conseguir nada nessa vida, né? Tá? Obrigado, gente. Terminou a aula, Benedita. Acabou, acabou, acabou. Espero que vocês tenham gostado. Valeu, Eduardo. Eduardo Félix, valeu. Ana Paula, valeu, obrigado. Edson, tamo junto. O que mais aí? Pessoal que curtiu aí o evento, né? Deixa eu ver aí, galera que curtiu o evento, que tá correndo atrás de verdade, não é o pessoal bobão, não, é o pessoal de verdade, pessoal que tá atrás de um objetivo. Aproveita um aulão desse gratuito e tira, né, para ele o que tem de melhor, né? E aí aproveita para reverter, para mudar a vida. Não é quem não quer mudar a vida, não. Quem tá de bobeira aí, não. É para quem quer mudar a vida, para quem quer fazer a diferença na sua vida. Tá estudando, tá de verdade. São essas pessoas de verdade. Não é isso? Galera, então, ó, tamo junto. Obrigado, Ana Paula. Você também. Tamo junto. De Assis, tamo junto também, meu irmão. É a gente, é nós. Conte comigo. Conte comigo, viu? Então, galera, um grande abraço. Bons estudos. Conte sempre com esse teu parceiro aqui, teu irmão aqui. Porque precisar. Tá legal? Minha rede social tá aberta lá. Como eu falei para vocês, é essa daqui, Josis Alves Prof, lá no Instagram. E até a próxima. Sucesso!